Olá pessoal, aqui é a Mariana da English House Academy, dando continuação com a vogal A e os seus sons. Agora esse é o que pega todo mundo de surpresa e é o A com som de O. É engraçado porque o O faz som de A e o A faz som de O também. Isso vai acontecer quando o A estiver acompanhado de um L, um U ou um W. Se vocês forem ver, o L, o U e o W, todos fazem som de U em inglês, mais ou menos. Então, se torna um padrão. Alguns exemplos de A e L é all, ou, por exemplo, call. A gente não fala cow, né? Cow é vaca em inglês. C-A-L-L vai ter som de all, então fica call. Hey, I called you yesterday, you didn't answer the phone, where were you? Tall. Talk, mall, fall, salt ou wall. Agora, exemplos de AU. Paul, Paula. Isso acabava com todas as minhas alunas Paula. Elas não aceitam que o nome dela em inglês é Paula. E você pode checar qualquer artista que tem esse nome, Paula Abdul, Paula Dean, tudo Paula. Paul McCartney, não é, como é que o pessoal fala? Paul. Paul é meio britânico, o pessoal fala, mas nos Estados Unidos é Paul. Fault, daughter, caution, auto, August. Agora exemplos com AW. Só isso. S-A-W fica só. Paw, raw, draw, straw, jaw, yawn, awesome, and awful, terrible, awful. Espero que vocês estejam atentos agora a esse som que o A faz sempre que tiver A-L, A-U ou A-W, vai ter esse som de O. Pratiquem em voz alta, continuem nos seguindo porque amanhã tem mais.